A Cabala não é um conhecimento místico, não é um mistério. Ao contrário, o principal e fundamental objetivo da Cabala é desmistificar todos os mistérios da vida e do universo. Pode ser vista como uma sabedoria que trata da semente da criação, a semente do universo, a semente da consciência que existe por trás do mundo físico numa dimensão além dos nossos cinco sentidos. Durante muito tempo, não foi fácil ter acesso à Cabala. Os candidatos tinham que ser homens judeus com mais de 40 anos, e só os mais qualificados espiritualmente eram aceitos. Os rabinos temiam que as técnicas caíssem nas mãos de quem não tinha a preparação necessária. Em quase todas as religiões, as iluminações místicas dos leigos sempre foram fontes de riscos e heresias. O estudo da Cabala levou séculos para sair da obscuridade total, mesmo entre os judeus, até a relativa popularidade atingida nos anos 90, quando foram abertas as portas da Cabala para leigos de qualquer religião. A primeira coisa que o estudo da Cabala proporciona é uma nova atitude diante da vida. Do mesmo jeito que existem as leis físicas, como a lei da gravidade, a Cabala diz que existem leis espirituais que regem este mundo e nos ensina a conviver com elas em harmonia. Por exemplo, a Cabala diz que não existe o acaso, e sim a lei da causa e efeito. Tudo o que acontece na nossa vida fomos nós que criamos de alguma forma. Assim, o ensinamento mais importante para quem começa a estudar a Cabala é deixar de ter um comportamento reativo e passar a ser proativo. Ou seja, deixar de ser o efeito de determinadas situações e se tornar a causa delas. De 18 a 20 de agosto, Minas Gerais receberá pela primeira vez um seminário sobre a sabedoria da Cabala com o Rabino Joseph Salton. Mais informações e inscrições pelo site www.pousadaalemdasformas.com.br ou pelo telefone área 35-3327-1253. O primeiro seminário da sabedoria da Cabala em Minas Gerais é uma realização da Pousada Além das Formas, que fica em Carrancas, Minas Gerais.